meus queridos ouvintes. Vamos contemplar o Divino Espírito Santo, meditando sobre o seu amor com as mensagens que ele mesmo nos deu nas aparições de Jacareí. Marcos, a paz. Eu sou o vento do amor eterno. Na alma em que eu soprar, farei rebrotar a vida da graça, a vida do meu amor divino. Sobre a qual eu soprar, mesmo que seja um deserto árido, voltará a viver e tornar-se-á um jardim reverdejante de graça e beleza. Com o meu sopro, eu depositarei nela as sementes das minhas graças e ela reflorescerá, tornando-se um jardim belo, aprazível e admirável. Eu farei o meu vendaval de caridade divina sacudir as almas fixadas e paradas em si mesmas, e estas almas frias e ressecadas voltarão à vida, à graça, à amizade comigo, e nós juntos realizaremos grandes obras de graça e amor. Elas sairão de si mesmas e permanecerão em mim. Essas almas deixarão de viver para si mesmas e viverão para mim, somente para mim.